Salve, salve, molecada, tudo bom com vocês? Felipe Cauã aqui. Galera, sim, a gente tá chegando a 1.300 inscritos, eu nem acredito. Primeiro, muito obrigado a cada um de vocês. E sim, vai ter mais sorteio aqui no canal. Já vou anunciar pra vocês, então fiquem aí, tá bom? E vou dar alguns recadinhos também sobre o canal. Antes de qualquer coisa, deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal se você gosta de Yugi, tá? A gente tenta trazer sempre o melhor conteúdo de Yugi. Tô muito feliz de ver que a gente começou, né, fazer esse negócio de vídeo diário aqui no YouTube com relação a Yu-Gi-Oh! E ninguém no Brasil fazia isso, tipo, pelo menos não com tanta frequência que a gente tá fazendo. E a gente começou a fazer isso e eu tô vendo que alguns canais menores, tudo, né, aqui no Brasil estão começando a fazer, estão começando a dar mais valor pro Yugi, então, sabe, a produzir conteúdo. Isso me deixa feliz, porque a gente começou com um negócio que tá indo pra frente. E, sei lá, o nosso canal aqui tem muito potencial e é legal de ver o tanto que a gente tem crescido e o tanto que vocês gostam dos conteúdos que a gente traz. E, sei lá, isso é muito legal de ver, sabe? Eu tô vendo crescer, eu tô acompanhando diariamente esse crescimento, eu converso com todos vocês quase que me mandam mensagem e tudo mais. Então é muito legal de ter esse feedback de vocês e ver que outros canais, né, brasileiros estão fazendo conteúdo de qualidade, ou pelo menos tentando dar o melhor possível, né? Porque a situação aqui no Brasil a gente é precária, né? Tanto com valor de cartas, coisas de player e tudo mais, é sempre difícil as coisas aqui. Então é bom ver que outras pessoas estão tentando. Eu sempre falei desde o começo do canal aqui, o que eu mais queria era mudar o cenário do Yu-Gi-Oh! No Brasil, né? E se Deus quiser, um dia a gente vai conseguir chegar nesse patamar. O canal ainda hoje é muito pequeno, embora o crescimento esteja sendo muito grande, o canal ainda hoje é pequeno. Mas no futuro eu acredito que a gente consiga trazer conteúdos, né, que faça as pessoas pararem pra pensar por que essa carta tem que custar, sei lá, R$600, é uma carta, entendeu? Então, tipo, eu acho que as cartas não tem que ser tão caras, eu acho que as lojas precisam entender que não precisa ganhar tanto dinheiro, entendeu? Eu acho que, sei lá, muita coisa dá pra ser mudada, a cabeça dos jogadores também, e eu acho que a gente consegue melhorar cada vez mais o Yugi, e eu quero lutar por isso, sabe? Isso é uma coisa que eu sempre falo desde o começo do canal, que eu acho que a gente tem muito potencial pra melhorar o Yugi no Brasil, e eu quero lutar por isso, de verdade. Eu quero que o Yugi seja uma coisa que todo mundo possa jogar, sabe? Que seja acessível, que todo mundo conheça, que todo mundo goste disso, sabe? Porque é um jogo muito legal, um jogo muito divertido e seria muito legal ter mais pessoas, né, jogando. Tanto que você vai ver na cidade, às vezes dá 10 players, alguma cidade de vocês também provavelmente é igual. Às vezes dá 5 players, 3 players, entendeu? Então isso é muito ruim, é legal você ter pessoas pra jogar o jogo que você gosta. Sei lá, agora você chega pra uma pessoa e fala, compra uma TTT, né, sei lá, R$400, como que a pessoa vai comprar? Precisa de 3 no deck, entendeu? Não tem condição, é muito difícil. A inserção das pessoas no jogo é uma coisa muito complicada. A questão de efeito também, eu quero trazer vídeos, quero trazer séries de vídeos aqui no canal mostrando, ensinando as pessoas a jogarem Yu-Gi-Oh! Porque é muito complicado você mostrar pra alguém e falar, ó, o jogo que eu jogo é esse, vamos jogar também, e a pessoa chegar de paraquedas e conseguir jogar, porque é um jogo muito complexo, sabe? Então eu quero deixar o Yu-Gi-Oh! Mais acessível pra todo mundo, isso é uma luta que eu tenho aqui no canal. E se outros canais começarem a fazer isso também, fazer vídeo diário, vídeo de qualidade, porque a gente só assiste gringo, né? BR a gente nunca assiste. Eu sou assim, eu falo porque eu sou assim, entendeu? Então, tipo, é muito complicado, a gente só vê gringo. A gente sempre acha que o gringo faz conteúdo melhor e tudo mais, então a gente acaba deixando os BR de lado. E o nosso canal é uma prova disso, que a gente consegue trazer conteúdo de qualidade, mesmo sendo BR, sabe? Eu investi muito aqui, vocês sabem disso, quem tá mais tempo sabe, a gente comprou câmera, iluminação, sabe? A gente foi evoluindo com o tempo e tá evoluindo cada vez mais. Nessa Black Friday mesmo eu comprei um monte de coisa de novo pra melhorar o canal, melhorar a qualidade e tudo mais, então, sei lá, eu quero sempre melhorar pra vocês, beleza? Vocês estão aqui por causa que o título do vídeo tá lá, né? Sorteio de 2.500 inscritos. Galera, é o seguinte, eu tava pensando aqui, eu acho que já tá na hora da gente começar, né, fazer de novo, sei lá, uma vaquinha de inscritos aí pra conseguir o próximo sorteio. E seria muito legal a gente conseguir fazer de 2.500 inscritos. Como o canal tá crescendo numa velocidade muito grande mesmo, e eu sou muito grato a todos vocês por isso, eu queria propor pra vocês que a gente chegasse a 2.500 inscritos até fim de janeiro. Mesma coisa dessa vez, a gente teve um boom absurdo, a gente cresceu muito. Então a mesma coisa, se vocês chegarem a 2.500 inscritos até o fim de janeiro, eu vou fazer um sorteio bem legal pra vocês de staples. Eu sei que todo mundo gosta, eu sei que todo mundo precisa, todo deck precisa de staples. Não decidi ainda quais vão ser as cartas, né? Mas isso é legal que a gente gera até mais um vídeo pro futuro. Então, a hora que estiver chegando mais perto do sorteio, e se vocês chegarem, né,
esses números, que não é tão alto se for ver, devido ao crescimento do canal, né? Como a gente tá tendo bastante inscrito, dá pra chegar tranquilo, eu acho. E aí, chegando mais perto, eu trago um vídeo pra vocês, trago várias staples, deixo vocês escolherem qual que vocês gostariam mais de ter. A gente faz uma votação super tranquila, assim, que todo mundo consiga votar, todo mundo dê a opinião, né, do que gosta mais e tudo mais. Então, a gente traz, que nem, ó, exemplos, tá? Não vão ser essas cartas, que tá aqui, ó, acabei de ver. Ó, tem Luz Lanterna, tem Só Pode Haver Um, entendeu? E essas cartas, assim, tem muito aqui em casa, entendeu? Então, não tem problema nenhum. Ainda, ó, aqui, ó, mesmo, tem Summon Limit, tá bom? Aqui tem, deixa eu mostrar, ó, tem Ivelimete, tá bom? Que é cartas muito boas. Então, se vocês quiserem, eu posso, ó, acabei de ver aqui também, tem Dark Roller No More. Então, todas essas cartas, assim, dá pra mim sortear pra vocês, entendeu? Então, sei lá, eu não tenho problema nenhum em fazer isso. E eu acho que vocês vão gostar bastante. Staple, né, é carta que a gente usa em todo deck, então acho que qualquer deck que a gente quiser a gente pode usar. E acho que vocês gostaram dos últimos sorteios. Dependendo, se vocês tiver bastante gente participando, eu consigo até fazer primeiro, segundo, terceiro lugar, né, no sorteio. Então, assim, mais gente, né, não fica só o primeiro ganhando alguma coisa. Vamos ver, eu acho que dá pra fazer coisas legais, assim. E assim a gente incentiva o pessoal a ir jogando, montando decks e tudo mais. Então, se você quiser, né, que tenha um sorteio aqui no canal de novo, com 2.500 inscritos, eu vou fazer até janeiro dessa vez. Eu acho que a gente tem praticamente 2 meses aí inteiro pra crescer bem o canal, né? Então, se vocês se inscreverem bastante, né, se vocês chamarem mais gente pra conhecer o canal, fica tudo mais fácil. Queria falar pra vocês rapidão, antes de vocês irem embora, o sorteio de 1.000 inscritos, né, ainda tá aqui em casa, eu não mandei ainda. Ele tinha sumido, ele não apareceu, né, quando teve o sorteio, né, então, tipo, passou o quê? Acho que uma semana e pouquinho, que já, agora já deve estar quase 2 semanas que foi o sorteio. Mas até uma semana e meia, mais ou menos, ele não tinha visto o vídeo, então ele não tinha aparecido aqui. Aí, esses dias atrás, eu falei, pô, o cara não apareceu ainda, eu vou sortear de novo, vou sortear pra outra pessoa, já que ele não apareceu, né. Aí, no dia que eu falei isso, ele mandou mensagem, aí ele falou, não, desculpa, não tinha visto o canal, acho que ele tava ocupado, ou alguma coisa do tipo. E aí ele viu o canal, ele ficou mó feliz que ele tinha ganhado, né, então ele ganhou a Mega Team 2020, tá bom, e foi bem da hora, foi um sorteio bem legal que a gente fez, deu muita gente. Outra coisa que eu queria falar pra vocês é isso, como deu muita gente, essa vez eu não vou poder fazer o sorteio no papelzinho, tá, eu vou ter que fazer online, porque, olha, de verdade, acho que eu demorei umas 5 horas fazendo o papelzinho dessa vez, então foi muito complicado, beleza, mas eu fico feliz por isso, porque significa que teve muita gente nova aqui no canal, né, muita gente participando, então foi muito legal, gostei bastante. E muito obrigado, de verdade, que a gente tá chegando a 1.300 inscritos. Então, essa semana ainda eu já vou enviar, né, o prêmio, né, do sorteio de 1.000 inscritos pra ele, Fortobi, decorei até o nome já, muito gente boa. Então, se vocês quiserem, né, que a gente faça o sorteio das staples aqui no canal, vai ser com 2.500 inscritos. Vocês têm até fim de janeiro pra conseguir, então acho que dá tranquilo, beleza? Se inscrevam aí, compartilhem com seus amigos, mandem, mostrem o canal e vamos continuar crescendo e ajudando a comunidade do YouTube, beleza? Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Um abraço. É nóis. Fui.